Felipe. Aqui a gente tá chegando no Epcot Center. Epcot só agora, né? Não tem mais o Center. Vocês viram que quando vai chegando, eles vão organizando já os carros, tudo pra parar um do lado do outro. Então eles vão enchendo todas as vagas. Aí você tira uma foto da zona que você parou pra não esquecer onde tá o carro. Não esquece também de tirar foto da placa do carro, senão você vai perder. Vou pro parque. Então, chegando aqui, tem os globinhos do Mickey. Então, ou você vai encostar o seu ingresso ou sua Magic Band. Aí depois você coloca uma digital lá pra validar. Entramos no Epcot. Agora a gente tá correndo aqui pro Soarin, que é, já são, que horas são agora? 8h40. E o nosso Fast Pass vai até as 9 horas. Tá um pouquinho atrasado. Atrasado não, né? Estamos em tempo, mas se não correr a gente perde. Vamos lá pro Soarin agora. O Soarin fica dentro dessa área aqui, já tem uns restaurantes, aquele restaurante lá no fundo, Garden Grill, é onde você toma o café da manhã, se eu não me engano, é com Tiki Teco, né? Tem Mickey. Ah, tem personagem lá. O Pluto tá lá, ó. O Pluto, Tiki Teco, Garden Grill. Soarin, Around the World. Então, Soarin, pra quem não conhece, é como se você estivesse fazendo um passeio de asa delta. Aí você passa por um telão gigante, você sente os cheiros dos lugares. Eu vou entrar lá no Fast Pass. Ó, Fast Pass, encostou na bolinha, ficou verde, está liberado. Então aqui, ó, vocês podem ver que tem duas filas, né? O pessoal que segue por aqui é a entrada normal. Hoje está vazio agora, é o primeiro brinquedo do dia, então tá tranquilo. E esse caminho aqui é para quem fez o Fast Pass. Vamos aqui no Mouse Gear.
lojinha aqui, ver se a gente encontra alguma caneta específica pro pessoal assinar aqui o nosso livro de fotos do ano passado. Mouse Gear. Aqui no Apecot. Chapéuzinho, R$21,95. R$34,95. As meias. Quanto custa uma meia? Ah, uma meia $14, $13,99, duas por 20. Ah, que legal. Ah, isso aqui a Apple ia arrancar, certeza. R$32,95. Ah, as coisas da Disney são bonitas, mas são caras pra caramba, na verdade. Tipo, ó, se você puder comprar no Outlet, tem loja da Disney. E lá normalmente é mais barato. Ó, macacãozinho pra criança, $21,95. Bonito! Onde está as canetas? Ó, um bonézinho, esse boné é legal. $22, $21,99. Que enfeite é melhor de comprar no último dia, né? Ah, isso aqui é pra pôr na árvore, né? É $19,95. É, mas é caro, né? $19,95 também. Chaveirinho do Mickey. Isso. Não tem preço. Ah, tá. $10, é $9,99, $8,99, $6,99. Mas não tem essa cor purple. Ah, esse aqui $8,99. Nossa. Ah, caneta. Chamamos as canetas. É tudo caneta normal, né? Escolhe uma. Pronto? Official Autograph Pen. É, Official Autograph Pen. Então, será que é boa? Gold, qual que é o gold? Preço do gold. Compramos aqui a nossa canetinha, já vamos embora então, que o horário é lá. Passa... Ah, onde tem passaporte? Sei. Uma coisa legal também é pegar passaporte. Eu vou procurar o passaporte pra pegar os carimbos. Faz umas tagzinhas do Star Wars. Quanto que tá isso aí?
Deve ser, quase. $119. Nossa, $119. Essa é bonitinha. É, bonitinho. Caro. Pode usar a sua foto se quiser. Vamos lá no balcão e pergunta. Ah, fica rodando o negócio aqui em cima, não tinha visto. Não tinha visto? Não. Check out. Ó. Livro de autógrafo. Livro de colorir. O que é isso? Chocolate? Ah, esse é o passaporte. Ó, pegar o passaporte aqui. A gente vai carimbando em todos os países. Não sei. Vamos ver no caixa. Isso aqui é para as moedinhas coleção. É. Eu queria, mas vai dar muito trabalho. Não tem preço as coisas, né? Dá medo de pegar. Hello. Hello. Good morning. Good morning. 20 e 22. Ponto 22? É. You have order. Thank you. Don't worry back. No. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. Funciona? Filma aqui então. Peraí, deixa eu guardar isso. Quanto custou esse negócio aqui? R$11,99 o passaporte para você carimbar. R$11,99. Vamos ver se vale o preço. Aqui o passaporte. Vai carimbando. Cada país que passa vai carimbando, é isso? É. Acho, por que tem tanto? Vem o bottom. Coloca o bottom aqui. Uns adesivos. De cada país, acho. Sabe? Ah, aí você cola no passaporte. Vamos lá então. Vamos conhecer os países. É isso aí. Esse foi o primeiro dia do Epcot. Se gostou do vídeo, dá um like. Se não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Compartilha com os amigos. Abraço, falou.